Bom dia, hoje é 3 de novembro. Vamos dar continuidade ao nosso conteúdo Danças Brasileiras. Vamos para a região norte, estado do Amazonas. Vamos falar um pouquinho da dança camaleão. Essa dança utiliza pares separados, que fazem uma coreografia com passos distintos, chamados jornadas. São duas fileiras de mulheres e homens, realizando diversos passos, os quais terminam sempre no passo inicial. A vestimenta é importante. Os homens usam fraque de abas, colete, meias longas, gravata e sapato preto. Já as mulheres usam saias longas, meias brancas, sapatos e blusas folgadas. A música que embasa os dançarinos utiliza o violão, cavaquinho e rabeca. Dança do maçarico. Essa dança constitui sempre dançar aos pares e tem cinco movimentos principais, que é o charola, roca-roca, ripinico, maçaricado, gelete mocotó. Os passos variam entre lento e ligeiro, também é um bigada, aquela batida de barriga com barriga. As músicas que embalam os dançarinos são tocadas com a ajuda de instrumentos como viola, tambores, rabeca e sanfona. A desfeiteira mistura-se brincadeira com dança. Ela é constituída de pares que dançam de forma livre. E os dançarinos devem apenas passar pelo menos uma vez na frente do grupo musical que está tocando a música. Caso a banda encerre a música, no momento em que um casal estiver passando, é feita a escolha do homem ou da mulher para que declare versos. Caso ele não consiga esse feito, a pessoa será vaiada e terá que pagar uma prenda, ou seja, será desfeitado. Vamos trocar de estado, vamos para o Pará. Principal ritmo, carimbó. O nome da dança é de origem indígena, com os nomes de curi, que significa pau-oco, e mebó, que significa furado. Os homens devem trajar uma calça curta no estilo pescador e uma camisa cheia de estampas. As mulheres utilizam saia rodada, estampada também, e usam colares e flores no cabelo. Os dançarinos dançam com os pés no chão. Os homens batem palmas para as dançarinas. Isso é um indício de que eles estão sendo chamados para dançar. Em forma de roda, as mulheres balançam a saia para que ele atinja a cabeça do seu parceiro. O ato é realizado no intuito de humilhar o homem para que ele saia da dança. Um dos momentos mais importantes ocorre quando cada casal vai passando da roda e o homem deve apanhar um lenço com a boca que foi jogado pelo seu par. Se o feito for satisfatório, ele recebe aplauso. Caso não consiga um feito desejado, a mulher joga a saia em seu rosto e ele deve sair da dança. Aqui nós temos o carimbó, né? Homem calça pescador, mulher saia rodada. Temos o marambirei. Essa dança é considerada uma representante da alegria dos negros com relação à escravidão no Brasil. Ela é caracterizada por uma marcha que mexe um pouco de religião e um pouco de algo profano. Ela é sempre realizada no estado durante festivais. Marujada. Essa dança é de cunho religiosa. Ela é feita em homenagem a São Benedito e acontece durante três épocas do ano, que é Natal, dia de São Benedito e também no dia 1º de janeiro. Homens e mulheres que participam dessa dança recebem o nome de marujos e marujas. Eles dançam pela cidade, reproduzindo o gesto de um barco na água. Vamos trocar de região. Só mais um pouquinho. Vamos para a região do Centro-Oeste. Primeiramente, estado de Goiás, né? A catira, que é uma dança
que era praticado somente por homens, hoje temos grupos de mulheres e também crianças. Essa tem a origem desconhecida. Quando estão de frente um para o outro, as pessoas sapateiam e batem palmas no ritmo da viola. Nós temos alguns passos bem específicos, como serra abaixo, serra acima. A catira termina quando o passo chamado recortado é encerrado, onde as duas fileiras mudam de lugar e o violeiro passa de uma ponta para a outra. Nós temos a dança típica da catira, né? Vestimenta, né? Aliás, chapéu, camisa, calça, sapato. Temos o vilão, que é uma dança semelhante ao sul do Brasil. Nessa dança, há uma divisão entre dançarinos, que são os batedores, balizadores, músico, regente e o chefe do grupo. Os batedores são responsáveis por utilizar um bastão de madeira, que são usados para bater no bastão dos outros dançarinos, e também dá um pouquinho de ritmo. A dança é realizada conforme o ritmo da música e também o apito do regente. Os movimentos geralmente são bem rápidos. Também temos o tambor. Os dançarinos formam uma roda e fica apenas uma pessoa no centro. Todos cantam e seguem o ritmo da música com a luz de um tambor. Os passos mais executados são Jequiaia, Serrador e o Negro Velho. Vamos para o estado do Mato Grosso. Temos o Siriri, que é uma das danças mais antigas desse estado. São duplas que dançam em rodas ou em fileiras, que balam com os instrumentos musicais como mocho, o ganzá e o coxo. Vestimenta típica. Temos o cururu. É uma dança realizada por homens que vão homenagear santos. Também ensinam passagens bíblicas, além disso, comentam acontecimentos da sociedade onde estão, acontecimentos políticos e sociais. Boi à serra é semelhante ao boi bumbá da região norte do Brasil, mas na região norte o boi é ricamente vestido. No Mato Grosso, o boi é um pouquinho mais simples, né? Feito por populares, com uso de arames tecidos. Uma pessoa coloca o boi nas cordas e sai brincando pelas ruas da cidade. Temos a dança de São Gonçalo, que é feita principalmente na cidade de São Gonçalo, do Belo Rio, que tem como protetor de curar os ossos das pessoas doentes. Quando os pedidos das pessoas são atendidos, as pessoas dançam em homenagem a esse santo. Vamos para o Mato Grosso do Sul, região de Maromba. Essa dança lembra o valseado, dois para lá e dois para cá. Imita os passos dados no engenho da cana. A fileira de homens e mulheres que ficam rodando em sentido contrário. Os versos cantados na geografia são tristes, pois costumam ser executados no fim das festas. Temos a sarandinha. Essa dança é caracterizada, né, pelos passos que vão dando volta, né, lembram a ciranda. A dança acaba quando todos os versos são cantados por todos os homens da roda. Temos chupim. Essa dança é realizada com três pares e utiliza o ritmo das danças paraguaias, devido à sua proximidade da fronteira. O movimento é feito pelo homem que imita as asas do pássaro, que tem o mesmo nome da dança, quando ele tenta conquistar a sua fêmea. São utilizadas castanholas para dar o ritmo da dança, que utiliza os movimentos de torear o par, dançar e também rodar. Temos a palomita, onde os casais se revezam enquanto dançam músicas da polca paraguaia ou chamamé. Polca de carão. Também é uma brincadeira junto com a dança. É uma dança de salão que tem uma brincadeira inserida no seu contexto. Cada um dos dançarinos deve levar um carão, ou seja, ser estobado pelo seu par. A dança continua até que todos tenham passado por essa situação. E por último, Brasília, né? Vamos ver a quadrilha. Uma das danças mais comuns da capital do país são as quadrilhas. A cidade não tem muitas raízes na dança, pois grande parte da sua população nasce em outros estados. Com tanta diversidade, Brasília recebe influência de vários ritmos, como forró, bumba meu boi, samba,
27. Aqui nós temos a foto da quadrilha tradicional, né, onde as pessoas estão com roupa rasgada, chapéu de palha. E também tem uma quadrilha estilizada, onde as pessoas usam roupas com brilho, onde tem encenações de lendas, situações do cotidiano. Vamos para a brincadeira de hoje. Primeira atividade, descubra onde está o pirulito. Você vai procurar, assim que achar, você circula, ok? Próxima brincadeira. Ache o urso panda. Você vai procurar o urso panda. Achou, circula. Então, pessoal, fiquem com Deus. Boa tarde. Até mais.